Ative o sininho se não quiser perder nenhum lançamento. Se tivermos recordes de like neste vídeo, postaremos muito mais aberturas. Quero dar as boas-vindas a todos vocês aqui presentes. Da primeira vez que eu interagi com vocês, ninguém demonstrou nenhuma confiança em mim. Mas, como sabem, eu vou dar uma última chance. Abertura para... Nesse jogo, a regra é um pouquinho diferente. Quando a boneca parar de cantar, quero que dancem. Até não aguentar mais. E sobre a recompensa, vocês poderão experimentar uma das melhores ou a melhor noite de suas vidas. Os jogadores que não respeitarem as regras já sabem. DJ Rodrigo Dantas. Batatinha frita, 1, 2, 3.